Obrigado. Pode, deputado. Foi dessa reunião. A número regimental declara aberta a 23ª reunião extraordinária da Comissão de Direitos Humanos da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Suspendo os trabalhos por alguns minutos. As prefeituras municipais de Contagem, Betim e o Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, realizado no dia 28 de julho de 2022, que buscava o consenso em relação à construção do Rodoanel Metropolitano. A presidência informa o recebimento da extensa correspondência em resposta a requerimentos da comissão, conforme constará da ata dessa reunião. Passa-se a terceira fase. Passe a terceira fase da ordem do dia e compreende recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, seguintes requerimentos que serão votados em bloco. A senhora pode ler todos e passa a presidência para o deputado Ulisses, para ele pôr em votação. Requerimentos da deputada Andréia de Jesus e deputada Beatriz Cerqueira, que seja realizada audiência pública de convidados para debater a obstrução de visita oficial da Comissão de Trabalho, Previdência e Assistência Social à escola da CEMIG, localizada no município de Sete Lagoas. Seja encaminhado... Acho que não. Olha. Esse nosso... Nós aprovamos. Suspende um minutinho. Ah, tá. Esse estava fora da lista. Esse, então, está errado. Perdão. Então, a gente só retira esse, que já está aprovado. Então, podemos seguir, deputada? Então, seja encaminhada ao Tribunal de Contas pedido de providência para proceder às devidas averiguações no limite das competências do órgão em relação ao desrespeito aos princípios da administração pública e condutas ilegais por parte de gestores do município de Betim, especialmente de ingerência praticada pela direção do Instituto de Previdência Social de Betim. Que seja encaminhado todos esses requerimentos oriundos da audiência pública, discutiu o Instituto de Previdência aqui na semana passada, são requerimentos da deputada Beatriz e deputada Andréia de Jesus. Seja encaminhado ao Instituto de Previdência de Betim pedido de providência para que evite esforço necessário para a instituição de uma instância com caráter paritário entre direção e servidores voltados para a discussão, negociação e implementação de melhorias na organização institucional e nas condições de trabalho dos servidores efetivos, primando pela saúde física e psíquica em prol da justiça de prestação de serviço à população. Que seja encaminhada à Prefeitura Municipal de Betim, ao Instituto de Previdência de Betim, pedir de providências para que proceda com urgência o pagamento das gratificações mensais de desempenho e as gratificações relativas ao plano de cargo, carreiras e vencimentos da Prefeitura Municipal de Betim. Que seja encaminhado à Prefeitura de Betim pedir de informação sobre o cronograma para a realização de concurso, bem como as nomeações decorrentes de concursos realizados, especialmente na área da educação e saúde. Que seja encaminhada à Secretaria Municipal de Educação em Betim, Secretaria Adjunta de Corregedoria do município de Betim, à Procuradoria-Geral do município de Betim, ao Prefeito Municipal de Betim, pedir de providências para que procederem à revisão do ato de demissão de Enéas Malta Melo do cargo de professor municipal.
seja enviada à Procuradoria da Mulher da Assembleia o link com o inteiro teor da 22ª Reunião Extraordinária da Comissão de Direitos Humanos, realizada no dia 3 de agosto, que teve como finalidade debater as possíveis violações de direitos humanos dos servidores do Instituto de Previdência de Betim e demais servidores do município, considerando as denúncias de perseguição, assédio moral e tortura psicológica. Que seja encaminhada à Coordenadoria Nacional de Combate às Irregularidades Trabalhistas na Administração Pública do Ministério Público do Trabalho de Minas Gerais, à Procuradoria-Geral de Justiça de Minas Gerais, pedido de providências para que averiguarem, no âmbito de suas atribuições, práticas contrárias ao interesse da administração pública e ordenamento legal trabalhista por parte de agentes da administração do município de Betim. Que seja encaminhada ao Ministério Público de Minas Gerais, ao Ministério Público do Trabalho de Minas Gerais, pedido de providências para que atue no âmbito de suas atribuições na averiguação de interposição de medidas administrativas e judiciais pertinentes em relação aos fatos narrados a esta comissão que envolve violação de direito fundamental dos servidores efetivos de Betim. Que seja encaminhada à Procuradoria-Geral de Justiça de Minas Gerais, pedido de providência para proceder o estudo sobre a viabilidade da reunião e do tratamento conjunto de procedimentos que tramitam no âmbito do Ministério Público do Estado, instaurado e relacionados às denúncias de perseguição, assédio moral, tortura psicológica, entre outras agressões praticadas por gestores no município de Betim. Seja encaminhada ao Centro de Apoio Operacional dos Promotores de Justiça e Defesa dos Direitos Humanos e Apoio Comunitário, ao Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça e Defesa da Saúde, CAU Saúde, ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, pedir de providências para promover, de acordo com as atribuições, o acompanhamento dos servidores efetivos de Betim, especialmente daqueles lotados no Instituto de Previdência Social de Betim. Que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social e ao Conselho Deliberativo do Programa de Proteção de Defensores de Direitos Humanos, pedir de providências para procederem, de acordo com suas atribuições e análises, à deliberação da inclusão do servidor Sara, Rosana, Karina, Etienne, Avelina, Viviane, Paula, todos lotados no Instituto de Previdência Social, os quais, em razão de sua atuação, encontram-se em situação de risco quanto à sua integridade física e emocional. Que seja encaminhada à Procuradoria-Geral de Justiça de Minas Gerais, à 4ª Promotoria de Justiça da Comarca de Betim, ao Ministério Público do Trabalho de Minas Gerais, a documentação anexa à qual consubstancia denúncias relatos e outras informações apresentadas pelos servidores e as notas taquigráficas da 22ª Reunião Extraordinária da Comissão, que teve como finalidade debater possíveis violações de direitos humanos a servidores do Instituto de Previdência Social de Betim. Esses são os requerimentos oriundos da audiência pública, são assinados por mim, deputada Beatriz Cerqueira. Passo a presidência ao deputado Ulisses Gomes para ele colocar em votação esses requerimentos. Obrigado, presidente. Em discussão, os 12 requerimentos. Com a palavra, a deputada Bia. Pode suspender, presidente, alguns minutos? Suspendemos para entendimentos.
Opa. Retomando os trabalhos, devolvo a presidência. Oi? Ah, tá. Tá bom. Você pede adiamento, então? Ah, sim. Deputada Bia. Sim, ô, presidente, eu só estou pedindo adiamento de votação para verificar questões legais aqui junto à consultoria. É regimental. Coloco em votação o pedido da deputada Beatriz Cerqueira de adiamento de votação. As deputadas que o aprovam permaneçam como estão. Aprovado o adiamento de votação dos 12 requerimentos. Devolvo a presidência à deputada Andréa de Jesus. Aí o Carlão olha e nos fala. Umas coincidências, né? Mas porque exatamente. Eu nem sei como é que eu pensei isso aqui. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende nossa audiência pública. A presidência agradece a presença dos convidados e agradece a presença e convida a tomar assento à mesa o senhor Pedro Henrique Magalhães de Azevedo. Pedro Henrique Magalhães de Azevedo, superintendente do controle externo do Tribunal de Contas de Minas Gerais. E a senhora Maíra. Maiara Caroline de Oliveira, coordenadora de fiscalização e concessões do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais. Sejam bem-vindos. Oh, saudades pequeninas. Hoje está grande. Indago os parlamentares se quer fazer uso da palavra. Agora não, posse. Também estamos aqui para ouvir, né? Primeiro, já agradecer a importância do Tribunal de Contas estar aqui na Comissão de Direitos Humanos, trazendo informações. A transparência é imprescindível na administração pública. Trabalhar com a fiscalização também é um desafio, porque tem competências, tem limite de competência da Assembleia. Mas nós estamos aqui também trazendo a voz e tentando cada vez mais traduzir para aqueles que nos confiaram esse cargo, esse lugar que a gente ocupa, é também transcrever o que acontece, né? E o debate em relação ao Rodoanel. Eu quero aqui, já de início, trazer um pouco do que tem sido a nossa via sacra, né? Em saber informações de como vai se dar a construção desse, o que muitos e o movimento organizado têm dito, né? Que é o rodo minério, né? Essa dúvida de aonde vai passar o traçado, de como, qual é o investimento que o Estado tem feito, e a percepção que as pessoas têm é de que o Estado está sendo privatizado, entregando obras faraônicas, corridas, num período sensível, né, para a maioria das pessoas, para acessar informação, participar de audiências, provocar. E aí eu trago aqui a voz, principalmente das comunidades tradicionais, que seguem à margem desse debate. Vocês estão montando uma mesa de concertação, acompanhando um pouco o leilão, e nós ainda estamos nessa fase pretérita, que é de garantir a oitiva das comunidades tradicionais que serão atingidas, né? Conforme previsto pela OIT 169, as comunidades têm direito a escuta de qualquer alteração que passe pela rotina, cotidiano, mas que impacta diretamente nesses territórios. E aí a nossa caminhada aqui permitiu com que a gente ouvisse de perto as comunidades Várzea das Flores, fizemos audiência na comunidade, um bairro inteiro, sentindo ameaçado pelo próprio Estado, porque não tem informações, serão desapropriados, não serão, qual o valor pago, mas as pessoas já estão sendo assediadas em suas casas, né? E isso é uma tortura diária, porque as pessoas fazem investimentos, são sonhos, são famílias que estão lá há mais de 50 anos, criaram família, criaram vínculos, e aí, quando o bairro começa a avançar,
É isso. E a Vaza das Flores também é uma região rica em água, né? É, e que o movimento nesse momento era justamente preservar. Nós também acompanhamos de perto, né, a posição da Igreja Católica em puxar uma romaria em Santa Luzia para denunciar, mas também, principalmente, preservar um sítio arqueológico que lá se encontra, mas o cemitério dos povos escravizados e o quilombo, que está muito próximo, né, de Pinhões, que, de acordo com o traçado, passaria por cima do cemitério. Né? Então, assim, tombado, reconhecido, protegido pela comunidade. E nós estamos falando de bens imateriais que não atinge só o Estado de Minas Gerais. Nós estamos perdendo em memória, história. Bem, e, por último, em Ribeirão das Neves, né, que a gente também está lá acompanhando de perto a Lajinha, uma área também rica, protegida, preservada, e que, por outras ameaças, já se viu também, como a especulação imobiliária constantemente. E agora, mais uma vez, é esse projeto do Rodoanel, que continua avançando sem ouvir os povos e comunidades tradicionais. O crime, a ilegalidade já está demonstrada a partir disso. A ausência de escuta com uma resolução aprovada pelo Estado. O Estado tem uma resolução, inclusive, que a gente questiona, uma resolução que cria um protocolo mínimo de escuta, e nem a resolução criada pelo próprio governo foi usada até nesse momento para ouvir esses povos e essas regiões de preservação ambiental. Então, com isso, eu já passo a palavra para vocês. Nós também, aqui ao longo da nossa audiência, perguntas, indagações vão surgir, isso vai ajudar a gente a negritar como caminha, quais os níveis de ilegalidade, no olhar de quem também vai contribuir com a gente na fiscalização. Eu vou combinar com vocês 10 minutos de fala, porque ajuda a gente faz pergunta e depois volta. Tem alguma preferência entre os dois? Não. Tá, então vou passar para o senhor Pedro Henrique Magalhães de Azevedo, superintendente do controle externo do Tribunal de Contas de Minas Gerais. Muito obrigado, senhora presidente. É sempre uma satisfação para o Tribunal de Contas estar presente nas audiências públicas, estar presente no Poder Legislativo Mineiro, de uma forma geral. Eu cumprimento os demais deputados, na pessoa de Vossa Excelência. E friso que as suas primeiras palavras nessa audiência são as palavras que conduzem à forma de atuação do Tribunal de Contas, porque a Constituição Federal ela fala que existe uma função de controle e essa função é partilhada justamente entre o Tribunal de Contas e o Poder Legislativo. E na hora que nós estamos em audiência pública com representantes do Tribunal de Contas, nós vemos justamente Poder Legislativo e Tribunal de Contas juntos, empenhados em realizar a atividade do controle externo, o que é salutar. E mais do que isso, a gente pegar institutos como parcerias público-privadas, como concessões de serviços públicos, que são instrumentos jurídicos que até para nós que atuamos diretamente no meio técnico, são extremamente complexos. A gente traduzir isso para a população, a gente traduzir isso para as pessoas que são afetadas por essas políticas públicas, não é uma tarefa fácil. E, mais uma vez, ao realizar audiência pública para tratar desse tema, só a população sai ganhando, uma vez que a gente tentará mostrar aspectos técnicos, mas com uma visão mais prática, uma visão do real impacto social. Bom, é preciso que a gente delimite algumas questões inicialmente em relação ao âmbito de atuação do Tribunal de Contas. Quando, a cada ano, o Tribunal de Contas ele realiza um plano anual de fiscalização.
O que, que é isso? Esse plano anual de fiscalização, ele tem por objetivo estabelecer para o ano seguinte quais são as matérias que serão objeto de análise pelo Tribunal de Contas, pela área técnica do Tribunal de Contas, no próximo exercício. E já no ano passado, nós entendemos que o acompanhamento de grandes concessões, dentre elas o Rodoanel, deveria estar na pauta de fiscalização da unidade técnica. Em razão disso, o Tribunal de Contas fez inserir no seu plano anual de fiscalização o acompanhamento do Rodoanel. Esse acompanhamento ele tem início na fase de planejamento até o término da licitação. E a gente busca analisar aspectos que dizem respeito à competência do Tribunal de Contas, porque numa concessão de serviços públicos do porte do Rodoanel, obviamente que há diversos outros órgãos de controle envolvidos. Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, Defensoria Pública do Estado, enfim, órgãos que têm, às vezes, até maior competência, não apenas formal, mas técnica do que o Tribunal de Contas, para falar de questões ambientais, questões sociais e até mesmo questões de impacto financeiro. Mas, enfim, dentro do que estava nas competências do Tribunal de Contas, dentro do que está nas competências do Tribunal de Contas, nós começamos a realizar esse acompanhamento e, paralelamente a isso, o Tribunal de Contas recebeu uma representação formulada pelo município de Contagem, denunciando potenciais irregularidades no edital do Rodoanel. Essa representação ela foi enviada para a unidade técnica, nós fizemos uma análise inicial. Ela foi, antes disso, distribuída a um relator, no caso, o conselheiro Cláudio Couto Terrão. A unidade técnica encaminhou seu relatório, o relator entendeu que não seria o caso de suspender a licitação. Mas, verificando que a questão envolvia problemas entre entes federados, entre Estado de Minas Gerais, município de Contagem, município de Betim, sem falar, obviamente, nas comunidades tradicionais que estão no traçado do Rodoanel, o relator decidiu por unificar representação e acompanhamento, ou seja, unificar aquele instrumento de controle do tribunal com a denúncia formulada pelo município de Contagem, e convocou em uma medida única no Tribunal de Contas, eu já estou há 11 anos no tribunal e não lembro de algo dessa natureza, convocou uma audiência de conciliação entre os municípios de Betim, Contagem e o Estado de Minas Gerais. Estiveram presentes o prefeito de Betim, Vitório Medioli, a prefeita de Contagem, Marília Campos, o secretário de Estado de Infraestrutura, Fernando Marcato, e representantes do Tribunal de Contas. Eu estive presente na audiência pública com o conselheiro Cláudio Couto Terrão e essa audiência tomou 2 dias. No primeiro dia, ficou acertado, todos tiveram direito à palavra, direito de se pronunciar, de se manifestar contra ou a favor do traçado. O conselheiro e a unidade técnica ouviram aquilo que estava acontecendo e essas audiências elas são importantes lá no Tribunal de Contas para que a gente saia do formalismo do papel, do formalismo do documento, para realmente sentir o impacto nos municípios, sentir o impacto daquilo que os municípios alegam que poderia lhe causar algum dano. Na primeira etapa da audiência de conciliação, foi acertada uma reunião entre os apoios técnicos de municípios e do Estado. Essa reunião foi realizada com representantes da unidade técnica e com os procuradores de Betim e Contagem na sede da Advocacia Geral do Estado, também com representantes da AGE. Já no segundo encontro, chegou-se a um consenso de que seria o caso de montar uma comissão ao estilo da comissão do Comitê Pro Brumadinho, formado por atingidos, no caso, entidades públicas, que orientariam, de certa forma, que analisariam o impacto do Rodoanel ou da licitação do contrato nos municípios e poderiam denunciar essa situação ao Tribunal de Contas. E, em todo momento, o Tribunal de Contas se manteve e continua se mantendo aberto para que essas denúncias cheguem ao nosso tribunal e que a gente analise, não só sobre o aspecto econômico, mas também sobre os outros pontos de vista. É importante lembrar que sempre que o Tribunal de Contas estabelece o seu instrumento
de fiscalização anual, o plano anual de fiscalização, ele é elaborado de acordo com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas, os ODS. E quando nós falamos em sustentabilidade, quando a gente analisa questões de controle sobre o aspecto da sustentabilidade, nós estamos lidando, obviamente, não apenas com o impacto econômico da ação de controle, mas também com impactos ambientais e sociais. Daí a importância de audiências, como a que foi realizada no tribunal, como a que está sendo realizada nessa tarde aqui na Assembleia Legislativa. O acompanhamento está em curso, ele termina ao finalizar a licitação, mas logo em seguida começa um segundo acompanhamento da execução contratual propriamente dita. O tribunal está ciente da questão relativa à Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho. Isso já foi pontuado no relatório técnico. Nós já pontuamos isso para o Poder Executivo, que, embora houvesse uma ausência de disposição na própria convenção quanto ao momento de realização dessa conversa, é obrigação do Poder Executivo ouvir e levar em consideração os impactos sociais de quaisquer políticas públicas que, porventura, venham atingir as comunidades tradicionais. Desde o nosso primeiro relatório técnico, essa questão já foi pontuada, e, caso seja de interesse da Assembleia, todos os documentos estão à disposição. Acredito que, por enquanto, é só, presidente. Eu fico à disposição para eventuais questionamentos, tanto eu como Mayara. Não sei se você vai querer fazer uso da palavra agora. Não? Pode deixar aqui. Tudo isso, por enquanto, senhora presidente. Tudo isso. Fazer uso da palavra? Sim, quero sim. Bem, então, boa tarde, presidenta, boa tarde ao nosso convidado, à nossa convidada. Eu acompanho a execução, né, das políticas por parte do governo do Estado desde o seu início. Então, assim, nós estamos falando de um governo que não cumpre questões mínimas constitucionais, né? Já em 2019, o governo do Estado foi questionado pelo não cumprimento do mínimo constitucional de investimento na FAPEMIG, que 1% constitucionalmente tem que ser investido, e ele não fazia e continua sem fazer o investimento. A área da saúde é uma tragédia, porque o Estado constitucionalmente deveria investir 12%. No ano da pandemia, ele conseguiu investir menos do que no ano anterior, e não cumpre o mínimo constitucional. Na área da educação é outra tragédia, não é? Porque ele junta dinheiro, não cumpre o mínimo constitucional de 25%, e faz uma maquiagem aí ao final do ano, empenhando despesas que depois não são efetivamente pagas. Então, acho que a primeira questão que todos nós que cumprimos esse papel do controle externo ao executivo, precisamos nos perguntar se os instrumentos hoje são suficientes diante de um governo do Estado que samba na nossa cara. Porque ele não cumpre nada. Ele não se importa com controle externo. Ele não se importa com o mínimo daquilo que é constitucional. Todos nós estamos diante de um governo do Estado que reiteradamente pisa em cima da Constituição, ele decide o que ele quer cumprir, o que ele não quer cumprir, e a sociedade está sendo defendida por quem? Quais são os mecanismos, né, eficazes de controle externo que hoje existem em Minas Gerais? Eu estou dizendo os eficazes. Os eficazes. Porque nós vamos chegar ao final do ano do governo Zema. O governo Zema, todos os anos, não investiu o mínimo constitucional na área da educação. É uma área que eu sei de cor. Mas, se eu abrir meu caderninho aqui, eu vou ver que na área da saúde também não. As pessoas me perguntam, mas e aí? Qual é a punição? O que se faz com o governo que, reiteradamente, não se importa com o controle externo, que ele deveria ter um zelo e se organizar para cumprir? Então, eu primeiro, presidenta, faço essa consideração geral, que são, a gente vai acompanhando várias pautas, e chega ao final de um governo que não cumpre a legislação, que não cumpre a Constituição do Estado, mas também não tem problema, porque qual é a consequência para um governo do Estado que não cumpre a legislação? Ele escolhe, né, a parte que ele quer, que ele quer cumprir. Achei mais grave ainda uma matéria veiculada pelo jornal Tempo, de 4 de agosto de 2022. O caráter autoritário do governo do Estado é tão
tão grande que a matéria é a seguinte: secretário de Zema ameaça abandono do Rodoanel caso o traçado mude. Fernando Marcato disse que, se traçado alterar 30 quilômetros por causa da Várzea das Flores, a gente vai abandonar o projeto. O trajeto é criticado por municípios e movimentos sociais. Então, nós estamos diante de alguém que pega, que pega a bola, compra o juiz, tem um mando de campo, e, se, não for do, se a regra não for do jeito dele, faz birra e vai embora? Porque é isso. O governo sambou na nossa cara. Ó, sambou não, né? Samba é uma coisa tão bonita, né? Não é uma boa expressão. É, se não for do jeito que eu quero, não serve. Né? Na mesma matéria, que o Estado também não tem mapeadas as comunidades e povos tradicionais que estão localizados no trajeto do Rodoanel. Nós não estamos discutindo Rodoanel hoje na Assembleia Legislativa pela primeira vez, não. Eu tenho 31, só eu. Tenho 31 requerimentos de solicitações, pedido de providências, pedido de informações. Eu vou ler um por um daqui a pouco, assim que eles chegarem aqui para mim. Dos 31, nós localizamos que o Estado respondeu 2. Vamos ver se a conta é essa mesmo, que daqui a pouco eu vou trazer. Nós realizamos, no âmbito da Comissão de Administração Pública, e também foi realizada no âmbito da Comissão de Meio Ambiente, 3 audiências públicas em 2021. O Rodoanel é assunto em todos os assembleias fiscalizas, desde que o Rodoanel passou a rondar esse pesadelo na vida da gente. Além das 3 audiências, uma reunião especial foi chamada e comandada pelo presidente da Assembleia Legislativa no plenário, com a presença de prefeitos, movimentos populares, movimentos sociais, diante da maquiagem que o governo estava fazendo em relação às falsas audiências de escuta. Porque a última audiência de escuta antes dessa reunião especial, o microfone não funcionou. O governo do Estado, o governo Zema, é tão hábil na escuta, que ele faz audiências em ambientes longe da vida das pessoas, em horário que as pessoas estão trabalhando. Quem participa de uma audiência às 2 horas da tarde, às 9 horas da manhã? E microfone falha. Microfone funcionou. Essa é a escuta que o governo Zema faz. A nossa reunião especial ela foi realizada após essa falta de respeito com as comunidades. Bem, eu acho grave algumas questões, né? De acordo com a própria matéria veiculada pelo Tribunal de Contas do Estado, o governo está afirmando, o governo Zema está afirmando, que eventuais indenizações à empresa vencedora do leilão por mudança de traçado ou desapropriações estão a cargo do Estado, sem risco de ônus financeiros para os municípios. O Estado, quem, o dinheiro do Estado é de quem? Da Localiza? Não, é público, não é? É público. O dinheiro do Estado, então, estará a serviço de indenizações, caso o traçado seja necessário a sua mudança, depois do leilão. Por que não resolve isso antes do leilão? Por que faz o leilão, se precisar mudar o traçado, a indenização à empresa vencedora do leilão está sendo assumida pelo governo do Estado? É isso mesmo que eu entendi? A informação do que. Porque foi na reunião do TSE que o governo assumiu isso. Então, não tem ônus para o município, mas tem ônus para o Estado. Tudo bem para a gente? O dinheiro público não vai sair do município, mas o dinheiro público pode sair do Estado, e se saindo do Estado, está tudo bem? É grave. É um comportamento grave, né, do governo do Estado. Não tem. Deputada André de Jesus trouxe o debate. Não tem consulta prévia, livre e informada, do Quilombo dos Arturos pelo impacto, pelos impactos a regiões densamente povoadas. Aí o governo responde, eu estou aqui com a resposta do governo, em algum lugar. Ah, está aqui. O secretário de Estado de Mobilidade e Infraestrutura, Fernando Marcato, disse na União que a consulta às comunidades é uma ação que será feita após o leilão, durante a elaboração do projeto executivo e do licenciamento ambiental da obra. É durante esse processo que as alterações que surgirem serão constatadas e realizadas. A consulta é prévia.
Prévia não deveria ser antes? Mas aí, no caso do prévia para o governo de Minas, é durante? Há um novo conceito de consulta prévia. A consulta prévia acontece durante. Acontece depois do leilão acontecer, acontece depois de você ter uma vencedora. Qualquer indenização, o Estado vai assumir com o dinheiro dos contribuintes, aqueles contribuintes que são tão idolatrados pelo Partido Novo, né, que são sagrados do dinheiro dos impostos, vai tudo indenizar quem venceu o leilão, porque a consulta prévia não é mais prévia em Minas, é durante. A consulta prévia hoje tem um novo significado em Minas Gerais, vai acontecer durante o processo. Então, a gravidade da situação. Não é? Nós já havíamos provocado uma representação no Ministério Público Federal, eu, como deputado estadual, e o deputado federal Rogério Correia, provocamos o Ministério Público Federal em relação às comunidades tradicionais que não foram consultadas e serão fortemente atingidas em Santa Luzia, em Ribeirão das Neves, além de Contagem, Belo Horizonte, Pedro Leopoldo. Essas comunidades tradicionais, elas são sequer reconhecidas pelo governo do Estado. É como se elas não existissem. Porque ele sequer diz respeito a qualquer uma dessas comunidades em todos esses municípios. Não é? Além disso, quilombolas e religiosos de matriz africana também já se reuniram com o Ministério Público Federal e com a Secretaria de Infraestrutura e denunciaram, mais uma vez, o descumprimento da Convenção 169 da OIT, que, aqui em Minas Gerais, a consulta prévia não é mais prévia. A consulta prévia é depois. Ela é prévia exatamente porque, dadas determinadas condições, o empreendimento não pode acontecer. Mas, se ela deixa de ser prévia, nós estamos sujeitando as comunidades tradicionais ao poder político, ao poder econômico do governo e da vencedora do leilão. Porque você vai ter aí quem que vence o leilão e vai abrir mão da realização deste grande empreendimento. Então, a gravidade da situação também está aí em relação a essa mudança de conceito, né, da consulta prévia, que agora ela não é mais prévia, ela se torna ao longo do processo, e o governo acha que isso é consulta prévia. Nós temos aqui... Eu estou impressionada também... Porque o montante que o Estado estaria se comprometendo destinado à compensação de eventuais prejuízos da concessionária, que irá explorar os serviços de pedágio durante 30 anos, como é que o Estado vai se comprometer a, com dinheiro público, compensar a concessionária de eventuais prejuízos? É a população mineira que, por 30 anos, vai compensar eventuais prejuízos à concessionária. De acordo com a matéria do jornal O Tempo, abre aspas, para se ter uma ideia, o valor que Minas poderá arcar com a empresa vencedora da licitação é quase o dobro do que o poder público estadual está destinando à construção da futura rodovia, que são R$3 bilhões, que foram obtidos do acordo de reparação feito pela Vale, em decorrência do crime em Brumadinho, com assassinato de quase 300 pessoas. Vale a pena ainda? Vocês entenderam essa parte? Olha só. O Estado está se comprometendo a fazer a compensação de prejuízos para a concessionária em função de eventuais prejuízos durante 30 anos, com quase o dobro do que o poder público está deixando. Nós estamos falando, então, de quase R$6 bilhões. Quem vai pagar essa conta, como o Partido Novo gosta tanto de nos lembrar, é o contribuinte, aquele ser sagrado que o Partido Novo diz que representa, mas que já está pagando a conta desse rodoanel, ou popularmente chamado rodominério. Eu estou impressionada também como que um empreendimento dessa dimensão, que tem, eu peguei aqui uma outra representação que foi feita ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, assinada por mim, pelo deputado federal Rogério Correia,
Vejo se eu vou ter a data dessa 9 de fevereiro de 2022. Não só por mim, pelo Rogério, mas por vários movimentos, né? Que também estiveram presentes. Nós fizemos isso aqui em reunião. Aproveito e cumprimento a Cristina, do SOS Vargem das Flores, que está aqui, né, que representa um movimento importantíssimo nessa luta. SOS, que esteve conosco no dia da entrega dessa representação. De acordo com o que nós denunciamos ao Ministério Público Estadual, esse Rodoanel trata-se de um projeto que prevê a construção de 100 quilômetros de via asfáltica, com previsão de investimento de 5 bilhões, dos quais 3,7 serão provenientes do Acordo da Vale, que é a criminosa aí com o rompimento da barragem. A bacia hidrográfica Vargem das Flores, que é responsável pelo abastecimento da região metropolitana de Belo Horizonte, é gravemente afetada. O município de Contagem já havia feito representação dirigida ao Ministério Público, apontando que a proposta de traçado do Rodoanel, apresentada pelo Poder Público Estadual, trará grande impacto ambiental na Vargem das Flores, considerando que atravessará extensas áreas vegetadas, remanescentes de Mata Atlântica, vegetação fundamental para a recarga do manancial. Aí, se mudar o traçado, o secretário vai embora. Pega a bola, pega o juiz, pega o apito, pega o campo, se puder, pega o campo também e vai embora. A gente pode ficar sem água. A gente pode ficar com territórios completamente ameaçados, não é? Mas ele, se mudar o traçado, aí ele vai embora. Ainda, é um projeto que desconsidera os impactos nos municípios, não é? Os municípios de Betim, Esmeraldas, Ribeirão das Neves, Sarzedo, Ibirité, Brumadinho, reivindicaram, ao menos, a alteração do traçado proposto. Pode não. Se alterar o traçado, o secretário fica com birra e vai embora. Desiste. O traçado estabelece a desapropriação de milhares de imóveis, tornando obrigatória a remoção de trás famílias. Quer dizer, nós, aqui na região metropolitana, não resolvemos o nosso problema de moradia, nós vamos causar um impacto social ainda maior com a remoção de milhares de famílias sem planejamento. Não adianta ninguém vir aqui, mas serão indenizadas. Nenhuma indenização mantém a família onde ela está. A perspectiva é sempre afastar as famílias do seu local de trabalho, do centro de definições dos municípios, vai ficando cada vez mais para as periferias. A ausência de licenciamento ambiental, nós tratamos disso aqui desde o ano passado. Nós cobramos isso aqui. O licenciamento ambiental deveria vir antes. E o licenciamento ambiental para o governo de Minas só virá depois do leilão, porque não precisa. Não, para quem quer minerar a Serra do Curral, empoderou a Tamisa e não protegeu a Serra do Curral, licenciamento ambiental é um detalhe para o atual governo do Estado. Não é? Aqui, ó, ainda mais informações. Nós questionamos também como é que você vai integrar os sistemas viários de 14 municípios com uma estrutura viária que comporta apenas 8 áreas de acesso. Implica no atingimento direto estimado de 10 mil moradias, 30 mil pessoas, 50 igrejas, 20 UPAs, dezenas de escolas, cemitério dos quilombolas em Santa Luzia, áreas ambientais, sítios históricos e arqueológicos e áreas próximas a muito mananciais. Não é razoável admitir que obra de tamanha envergadura seja empreendida sem que seja considerada no Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado, que é o PDDI da região metropolitana. Rasga e joga fora, porque não adianta a gente planejar nada em Minas. Não adianta planejar, porque a gente planeja, chama a sociedade, organiza, né, a nossa ocupação territorial, tenta trazer uma ocupação que então traga condições de vida às pessoas. Para quê? Para que ter plano? Para que ter plano diretor integrado? Para que ter região metropolitana? Se vem um Rondoanel, passa por cima de tudo, desconsidera a integração da região metropolitana. Então, a situação é gravíssima. É impressionante como esse edital desse leilão não está suspenso ainda. E alguém acha possível
que o Estado vá conversando. Nós estamos diante de um projeto que, vai, que está invisibilizando famílias, invisibilizando moradias, vai acabar com o nosso direito à água na região metropolitana, mas nada disso importa, porque é um grande projeto, é um projeto que atende, sim, interesses de mineradora, e aqui em Minas Gerais a gente tem aprendido que os interesses dos grandes empreendimentos aqui em Minas Gerais estão acima de Deus. Né? Eles são Deus, eles não estão acima. Aqui em Minas eles são Deus. Eles mandam, organizam, e a gente fica aí na nossa resistência. Então, eu queria trazer esse histórico, dizer da gravidade do escândalo que é esse leilão acontecer na porta de um processo eleitoral, com, inclusive, comprometimentos de indenizações para os próximos 30 anos. Período eleitoral, ele é tão cruel conosco, né? Outro dia não podia contratar na escola, não pode isso, não pode aquilo, mas para nós, mortais. Porque para os deuses está tudo permitido. Então, a situação é grave. Eu, se eu tiver condições, assim que chegar, eu quero compartilhar todos os requerimentos que nós já aprovamos aqui na Assembleia durante todo o período da discussão do rodominério, para demonstrar a situação de gravidade que nós estamos enfrentando aqui no Estado de Minas Gerais. E deixar como reflexão, nós precisamos tornar mais eficazes mecanismos de controle externo do governo. Porque se a gente, se o governo está fazendo algo errado e ele não é impedido, nós estamos com algum problema na sociedade. Porque isso aqui não se trata de opinião, não, gente. São estudos, as comunidades estão lá, a gente não plantou comunidade para vir falar que tem comunidade tradicional lá, não. A gente não colocou os mananciais lá para dizer, olha, tem manancial lá, não. Então, como que é possível o Estado fazer o que está fazendo, o governo do Estado fazer o que está fazendo, e não ser impedido? Nós precisamos responder mais essas questões, não é? Porque na hora que falta água na casa das pessoas, porque a água só falta na periferia. Eu vivo essa experiência pessoal. Eu morava 10 minutos aqui da Assembleia Legislativa. Eu nunca tive problema de água. Agora eu moro a 40, 50 minutos. A última vez a Copasa falou que a gente ia ter falta de água no domingo, a água só chegou na minha casa na quarta noite. E a Copasa também, ó, para a população. Então, é isso mesmo que nós estamos consolidando quando esse rodominério, para aqueles que estão na periferia, porque não falta água no Santo Antônio, não. Não vai faltar água na Serra também, não. Falta água aqui no Santo Antônio? No Santo Agostinho? Aqui eu estou no Santo Agostinho, não estou no Santo Antônio, não. Falta água no bairro de Lourdes? Não. Faltou água no bairro de Lourdes no domingo e só chegou na quarta? Ou isso só acontece lá longe? Da região nobre de Belo Horizonte, não é? Então, a sem contar a situação, as comunidades já vão sendo submetidas a situações de racionamento sem que lhes seja diretamente apresentado esse racionamento. Mas o rodominério pode, não é? Você ter um pedágio que será o mais caro do Brasil. Pode. Então, assim, muitas questões não respondidas e a gente precisa ver mecanismos eficazes de impedir que projetos como esse avancem. A quem interessa esse rodominério? A quem interessa esse leilão? Quem lucrará com esse leilão? Quem será beneficiado com um leilão rápido? Por que tem que ser rápido? Por que depois a gente pode continuar conversando? Porque a fala do governo não é essa? A gente continua conversando depois do leilão, a gente pode ver o traçado, a gente pode ver tudo depois do leilão. A consulta prévia, a consulta durante, depois, não tem problema. Mas o leilão tem que acontecer na porta de um processo eleitoral. Por quê? Que o leilão tem que ser tão rápido e os municípios tão desrespeitados, as comunidades tão desrespeitadas. Eu deixo essas perguntas finalizando minha intervenção, presidenta. Obrigada. Então, o que eu queria falar? Para tecer seus comentários em relação às perguntas trazidas pela deputada Beatriz Cerqueira, né, repasso a palavra ao Pedro Henrique Magalhães de Azevedo, superintendente de controle externo no Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais. As perguntas não foram para você, né, Pedro? Foram para você. Uma audiência com o Tribunal de Contas. Então, assim. Aí eu já tinha feito para o governo
governador? Perguntou para o governador, né? Ô, presidenta, na verdade, eu, me permita, eu perguntei, na verdade, nem foi para o Pedro, né? Foi para o governador. Eu não sei se ele, ele ultimamente costuma fugir, né, dos debates, mas talvez valesse a pena nós convidá-lo. É fazermos o convite a ele, para que ele esteja conosco aqui, é, previamente, né? Quem sabe a gente tem o êxito de contar com a presença do próprio governador aqui para debater o Rodoanel conosco. É. Desculpa, eu não... Pedro. Ô Pedro, é, então, acrescentando aos comentários extremamente pertinentes, né, da deputada Beatriz, nessa longa trajetória de acompanhamento, de escuta e da ausência do Estado... Nós também somos sempre surpreendidos pelas ações do Estado, pelas redes sociais ou pela grande imprensa, né? E aí nós, é, mais uma matéria também que eu queria trazer, vamos reforçar com requerimento, com ofício para o Tribunal de Contas, mas a, tem uma matéria aqui falando, é, é, Pedro Gontijo, imprensa, ele dizendo que alguns juristas apontam que o Zema poderia estar violando a lei de responsabilidade fiscal com o edital do Rodoanel. E a matéria chega a citar o Código Penal, a lei eleitoral, dizendo também, né, que pode ser impugnada a campanha dele por abuso de poder mesmo, né, que é não observar a lei de responsabilidade fiscal no que tange o leilão, mas essa construção dessa parceria público-privada, que bem lembrou a deputada Beatriz, a gente reforça que parceria público-privada não significa a terceirização completa, né? Tem recurso do Estado. Então, está entrando recurso do Estado nesse investimento a galope do Rodoanel. E qual seria, de fato, a responsabilidade do governador perante a lei de responsabilidade fiscal, conforme a matéria que fala assim, a campanha pode ser impugnada? Há mesmo essa falta, essa inobservância da legislação do governador ao usar a lei da PPP para avançar com o Rodoanel, com tudo isso que a gente já trouxe, né? Ilegalidades nós estamos apontando diversas. Nós seguimos nessa sensação de que estamos num estado de exceção. Um estado de exceção é que ninguém observa leis. E aí nós estamos falando de uma convenção desde 1998. A gente vem cobrando que isso seja praticado no Estado de Minas Gerais, observar, ouvir as comunidades tradicionais, porque a preservação dessas comunidades não é só proteção da terra, do território, mas as práticas. E aí desinstalam comunidades tradicionais inteiras para passar o pseudo-progresso, que é cimentar as comunidades, é passar concreto, é passar asfalto. Isso não é progresso, eles estão dizendo que não é, nós estamos na pandemia e sabemos que não é. Mas aí eu reforço aqui a pergunta, né? Lei de responsabilidade fiscal, isso está sendo observado nessas reuniões que, que o tribunal está fazendo com o governo? Foi pontuado isso? Ótimo. Bom, muito obrigado pela pergunta, senhora presidente, pelas considerações, senhora deputada Beatriz Cerqueira. Eu já acompanho a luta da Assembleia, especificamente da senhora, nas questões relativas à pesquisa e à manutenção e desenvolvimento do ensino. Eu fui coordenador da equipe que fiscalizou as contas do governo do Estado em 2019-2020. As contas de 2020 elas estão com vistas ao conselheiro Durval Ângelo, nesse exato momento. Em relação à FAPEMIG, de forma específica, tendo constatada a situação da ausência de repasse de 1%, a unidade técnica iniciou uma ação de acompanhamento e auditoria para verificar se o Executivo, de fato, repassou e está repassando 1%, não apenas orçamentariamente, contabilmente, mas financeiramente, para amparo à pesquisa. Então, essa é uma ação que a Unidade Técnica está conduzindo esse ano. Esperamos concluir até o final do ano. Aí a gente traz os resultados para a Assembleia também, assim que
finalizar esse trabalho. E manutenção, desenvolvimento do ensino e ações e serviços públicos de saúde são temas que frequentemente estão nos relatórios da unidade técnica e são submetidos ao colegiado tribunal para apreciação. Mas muito, muito importante essa pontuação da senhora. A gente, na unidade técnica, fica de olho nesses temas. Em relação às questões sobre indenizações, licenças prévias, elementos de projeto básico, isso tudo, todas essas informações que nós estamos colhendo aqui na audiência pública, sem sombra de dúvidas, subsidiarão o estudo da unidade técnica por ocasião da execução contratual. Havendo irregularidades, por mais que a unidade técnica não tenha poder para suspender nenhuma licitação, afinal de contas, nós somos parte integrante de um tribunal de contas, e também que o tribunal, por si só, não tenha poder constitucional para inicialmente suspender execução contratual, esse poder é da Assembleia Legislativa, nós não teremos qualquer problema em propor ou em apontar eventuais descumprimentos legais. Quanto à questão levantada pela senhora, presidente, em relação ao descumprimento, potencial descumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, é interessante nós fazermos algumas breves considerações, né? A Lei de Responsabilidade Fiscal ela é um marco na nossa legislação sobre planejamento e, principalmente, no Tribunal de Contas e, creio que, na Assembleia também, como parceiros no controle externo, é uma norma que deve ser respeitada a todo momento. A Lei de Responsabilidade Fiscal é do ano 2000. A Lei de Parcerias Público-Privadas é do ano de 2004. Ela é posterior à Lei de Responsabilidade Fiscal. E por ser um instrumento diferente, né, a gente não vê PPP todo dia. Nós vemos contratações de servidores, contratação de obras de uma maneira geral, mas PPP mesmo a gente não vê todo dia. Ela possui algumas disposições diferentes em relação à Lei de Responsabilidade Fiscal. Todas essas disposições tomam como base uma questão fundamental, que é planejamento. A gente precisa de ter planejamento, seja numa obra tradicional, conduzida pela Lei 8666, seja numa obra decorrente de parceria público-privada. Planejamento é fundamental. E boa gestão de caixa, boa gestão de dinheiro. Afinal de contas, nós estamos lidando com dinheiro público. Parceria público-privada também tem aporte de dinheiro público. A questão é saber qual dispositivo é aplicado nesse caso, qual que é a norma aplicada nesse caso, né? A LRF, de fato, ela incide em alguns momentos, mas em relação ao endividamento, a Lei de Parcerias Público-Privadas, ela tem uma disposição própria de endividamento, um limite de comprometimento de 5% da receita corrente líquida do Estado. Esse demonstrativo ele consta no relatório resumido de execução orçamentária do Estado de Minas Gerais e o Tribunal de Contas faz o acompanhamento do cumprimento desse limite de 5% da receita corrente líquida. Esse limite ele toma como base a projeção da receita corrente líquida, não só para o ano atual, mas para os 10 anos subsequentes. Então, quando a gente fala de um investimento de 30 anos, no relatório resumido de execução orçamentária, esse dos 5%, a gente já verifica, com base em estimativas, é claro, se a receita corrente líquida nos próximos 10 anos vai ficar comprometida em mais de 5% ou não. Caso essa receita corrente líquida fique comprometida a mais de 5%, a União está impedida de realizar transferências voluntárias para o Estado de Minas Gerais, isso é celebrar convênio. E em estados e municípios com situação de ausência de dinheiro, ausência de recursos financeiros, ficar sem receber a transferência voluntária é um caos, porque você não realiza investimentos, você não tem dinheiro da União para realizar investimento. Então, a gente faz esse acompanhamento dos 5% da receita corrente líquida para verificar se o Estado está contabilizando de forma adequada esses potenciais investimentos que ele vai ter, não só com o Rodoanel, mas também com as futuras concessões que, eventualmente, venham a trazer algum impacto financeiro para o Estado. Então, respondendo de forma objetiva a sua pergunta, por mais que o dispositivo do artigo 42 da LRF, 359C do Código Penal, não sejam diretamente aplicados às parcerias público-privadas, existe sim um controle do endividamento feito não pela LRF, mas pela lei de PVPs de comprometimento de 5% da receita corrente líquida. Se a receita corrente líquida do Estado hoje está na faixa de
80, 90 bilhões de reais, isso quer dizer que 5% disso hoje não pode ser comprometido com parceria público-privada e, projetando isso para daqui a 10 anos, 5% da receita corrente líquida até 2032 não poderia ter esse comprometimento. Então, há um controle e nós estamos de olho nisso. Deixa eu entender, não sei se todos que estão aqui estão acompanhando, estão entendendo. É um cálculo difícil. Mas, então, para avançar com o Rodoanel, tanto com o leilão, com as obras, o Tribunal de Contas vai acompanhar se as despesas, no, ao longo desses 10 anos, e já tem que estar previsto, então, no planejamento agora. É possível olhar e já ter essa projeção de quanto o Estado vai ter que desprender do seu cofre nos próximos 10 anos com essa parceria. Uma estimativa, sim. Uma estimativa. E não vai passar de 5%. Da receita corrente líquida. Mas se você parar para pensar, 5% da receita corrente líquida é muita coisa, né? A receita corrente líquida hoje do Estado está entre 80 e 90 bilhões de reais. 5% disso dá mais de 400 milhões de reais. Mais de 400 milhões de reais? Não dá. Eu não sou boa com esses cálculos tão grandes. 4 bilhões de reais. Mas, até o momento, não foi identificado, nas conversas que vocês fizeram, no acesso aos documentos de planejamento, não foi identificado gasto superior a 5%. Não, não é nem gasto, é potencial de gasto, né? Assim, uhum. A gente vai ver se vai gastar mais que 5% da receita corrente líquida, não. Mas, assim, esse é o limite máximo. É claro que, se, ainda que não chegue nos 5%, mas se houver um comprometimento grande das finanças do Estado, o Tribunal de Contas vai atuar também. Porque ele é a lei das PV... Mas aí vai impugnar a obra que já começou. Eu entendo, e que bom que o Tribunal de Contas pode fazer isso, mas a gente segue aqui. Olha, não sabemos aonde vai passar o traçado. Se a gente não sabe, se a gente está ainda negociando, ou buscando, ou exigindo que o Estado proteja determinadas áreas, como APA, como territórios tradicionais, quilombos, áreas arqueológicas, se precisar de fazer desvio, a obra vai ficar mais cara. Então, o Estado, potencialmente, vai ter que investir mas nessas obras que tem desapropriação, disso. Então, de fato, a gente ainda não tem elementos suficientes para avançar no leilão. Eu acho que é isso que a gente percebe. Né? Porque o planejamento do Estado desconsidera o que a gente está falando há anos. Né? Porque o projeto do Rodoanel também não é novo, né? Não é do governo Zema, mas ele segue avançando no mesmo nível de destruição de antes, de não reconhecer áreas de preservação e tudo. Então, então não há inverdades em relação à matéria que circula, né? De que nós podemos estar caminhando, o governo do Estado está caminhando a autorizar, a avançar com o leilão, sem ter um projeto sólido, aprovado, reconhecido, principalmente pelo Estado de Minas Gerais, e isso gerar uma despesa incalculável hoje. Incalculável. É isso. Talvez é isso que a gente tira dessa nossa conversa aqui. Eu acredito que a deputada Beatriz ainda vai fazer, mas a nossa audiência caminha. Para finalizar, e chegou até nós uma carta aberta das comunidades tradicionais atingidas pelo empreendimento do Rodoanel. Eles fizeram questão de que a gente fizesse a leitura aqui, para reforçar o que a gente já havia dito, né, da falta de consulta prévia, livre, informada, né, que essas informações ainda continuam muito duvidosas, né? E essa pergunta que eu fiz, a gente vai encaminhar também para o requerimento, tanto para o Tribunal de Contas, mas também para o Tribunal Eleitoral, para a gente ter uma resposta técnica, inclusive para colocar à disposição dos movimentos e de todos os mineiros, né? Pode se inscrever.
Quem pode me ajudar ali com a escrita, com a inscrição? Eu vou lendo a carta, enquanto isso vocês vão se inscrevendo, o microfone é aquilo ali, pode sim. As comunidades tradicionais atingidas pelo empreendimento do Rodanel estão em luta pelos direitos em defesa da vida, do meio ambiente e de seus modos tradicionais de viver, garantidos por dispositivos legais de âmbito internacional, federal e estadual. O empreendimento do Rodanel, na forma como vem sendo proposto pelo governo do Estado, impactará de forma profunda e radical os nossos territórios sagrados, ecológicos e ancestrais. Além disso, o direito à consulta prévia, livre e informada não respeitou os parâmetros pactuados e reiterados pelos povos tradicionais, o que nos motiva a apresentar a presente carta com as nossas reivindicações e questionamentos iniciais. Entendemos que consultar as comunidades tradicionais após o leilão do Rodanel, como circula, que é um TAC, né, um termo de ajustamento, e que o Estado, posteriormente, a posição das comunidades tradicionais é que constitui uma grave violação dos direitos, não ter sido realizada a consulta, conforme estabelece a Convenção 69 da Organização Internacional do Trabalho, ratificada no Brasil pelo Decreto número 143 de 2002. Portanto, é dever do Estado consultar os povos e as comunidades tradicionais antes de qualquer autorização, atividade administrativa, legislativa, que atinjam de forma direta ou indireta. Repudiamos toda e qualquer forma de assédio, como ocorrido após a reunião do dia 14/6 aos povos e comunidades tradicionais, sem que estes tenham deliberado livremente sobre o diálogo com qualquer órgão público, legislativo ou ente privado. Mais do que isso, compreendemos que os diálogos devem ser construídos de forma coletiva, representando pela presente Comissão de Povos e Comunidades Tradicionais, a fim de garantir os direitos coletivos dos povos aqui representados. Diálogo com contatos com as comunidades só pode acontecer a partir do protocolo de consulta. Então, não é visita isolada, ameaçando, elaborado por essas, para que possa deliberar livremente, constituir instrumentos de referência permanente e obrigatória ao longo de todo o processo de negociação, respeitando a especificidade. Conforme foi deliberado na reunião do dia 14 de julho, reivindicamos a revogação da Resolução 01 de 2022, que trata da consulta prévia, livre e informada, considerando o vício de origem por não ouvir os povos e as comunidades, sendo um instrumento aprovado de forma verticalizada e inconstitucional. Tal aspecto não cumpre, mas viola o direito à consulta, já pactuado, e que não está em negociação pelos povos e comunidades nacionais aqui representados. Sendo assim, reivindicamos a suspensão imediata do edital de licitação do Rodanel, para que seja esclarecido com toda a sociedade, e em particular com as comunidades tradicionais, o traçado do Rodanel, a fim de que possamos compreender o impacto e, posteriormente, fazer nossa posição. Nossas proposições, permanecendo a posição irredutível do atual governo estadual e não alterar o traçado Rodanel, e premente que sejam garantidas a reparação dos danos sofridos e as restrições de acesso, uso de territórios tradicionalmente ocupados, a serem definidos mediante um amplo diálogo e representação daqueles que serão atingidos. Por fim, torna esse processo tornar esse processo participativo, representativo e que contemple a especificidade dos povos e comunidades tradicionais. Reiteramos a importância em constituir uma assessoria técnica independente, coordenada e composta por movimentos e lideranças que compõem a respectiva comissão. A assessoria fará todo o processo diagnóstico de danos previamente, que deverá ser apresentado ao governo do Estado, propondo ações de reparação junto aos povos e auxiliando nas tratativas de que sucederão, além de auxiliar na elaboração do protocolo de consulta prévia, livre e informada, de cada um dos povos e das comunidades
que serão impactadas pelo Rodoanel. Com isso, eu li a carta encaminhada pelas comunidades, uma carta aberta. Eles tiveram reunião com o Ministério Público Federal recentemente, justamente para discutir esses impactos. E a gente vai encaminhar essa carta para o governador, faz questão que vá para o gabinete do governador, mas também que entregue nos órgãos responsáveis pela essa atrocidade de avançar com o Rodoanel. O mesmo farei encaminhar também para o Tribunal de Contas, reforçando o que a gente já trouxe até aqui. Escritos? Então, vamos ouvir a senhora Sônia Damásio Silva, da Comissão Nascentes Imperiais. Pode ser aqui, pode ser aqui em cima. Pode ficar à vontade. Ajuda ele para mim, Matheus, só abaixar o microfone, inclinar ele. Oi, boa tarde. Os questionamentos da Beatriz, eu acho que a gente nunca vai ter uma resposta, né? Porque nem o governo nunca deu essa resposta para a gente até hoje. E não só as comunidades tradicionais não foram consultadas, como as comunidades de Contagem Beti também não foram consultadas. Essa obra não é boa para a Contagem. A gente já tentou de todas as formas. A gente está sem voz para conseguir falar com o governador que essa obra não é boa para a Contagem. Ele já teve diversas conversas, né, audiência pública que o povo não participou. E a gente vê que é uma obra que não é boa para a Contagem, e a gente vê as coisas acontecendo, e a gente de mão atada, de voz calada, sem poder falar, sem poder brigar pela casa da gente, sem poder brigar pela água da gente. Então, o dinheiro vai vencer tudo, o poder vai vencer tudo. Como que a gente fica? A gente é povo, a gente precisa ser ouvido. Chega, entendeu? A gente está aqui, está lutando. Custa, tem pessoas que chegam no bairro lá de noite, depois de um dia todo de trabalho, e constroem as casas dele. Com suor, com sacrifício, a gente precisa ser ouvido. A gente não quer essa obra em Contagem. Essa obra não é boa para a gente. O secretário de obras, o Marcato, foi na residência, foi no bairro. A gente foi privado de levar imprensa, entendeu? A gente foi privado de ter movimentos sociais acompanhando a gente. A gente está largado, a gente não tem voz, a gente não pode falar, a gente é calado. Não é possível que o poder vai vencer sempre. Que o dinheiro passa por cima de dignidade, passa por cima de pessoas. A gente está cansado disso já. A gente precisa ser ouvido. A gente precisa mostrar que essa obra não é boa, a gente não aceita essa obra. E a gente está lutando sozinho, porque a gente não tem um Estado que acolhe a gente. Entendeu? Então, chega, chega, a gente precisa ser ouvido. A gente não quer essa obra lá, essa obra não é boa para a gente. E o governador, se a consulta é prévia, a consulta é prévia, a consulta não é depois, não. A consulta tem que ser antes. E a gente, é esse o recado que eu tenho para dar hoje. Tudo bem. Agora, Cristina Maria de Oliveira, do Movimento SOS Vargem das Flores. Vocês estão me ouvindo? Tá, né? Boa tarde a todos aqui. Agradecer a Andréia mais uma vez, né? O representante do tribunal. Olha, eu acho que eu já vim aqui, já falei nem sei quantas vezes, né, contra essa obra que a cada dia que passa, viu, representante, como é que é seu nome mesmo? Pedro. Pedro, a cada dia que passa, a gente percebe o quão nefasta essa obra vai ser. Então, nós começamos essa luta aqui no início do ano passado, março, mais ou menos, né, quando a gente ficou sabendo do traçado. E, ao longo do tempo, nós fomos entendendo, né, com a devastação que vai ser feita, não só em relação à questão hídrica, né,
mas também ao patrimônio cultural, mas também às comunidades. Nascentes Imperiais é a primeira comunidade que está sabendo que o Rodoanel vai passar em cima da casa dele. Quando as demais comunidades souberem, como disse a deputada Beatriz, cerca aí de 10 mil famílias, nós vamos ter conflitos instalados diariamente. É uma guerra que vai acontecer quando essas comunidades souberem, porque a reação vai ser essa. As pessoas vão defender as suas casas, porque ninguém explica por que que aquele é o melhor traçado. Né? E quando você falou, vou chamar de você, porque você é bem mais novo do que eu, falou do ODS 6, né? Eu abri aqui para ver qual é o 6, eu sabia que ia falar de algo para manter o planeta, né? Porque hoje nós estamos nessa situação. Os ODS é para tentar impedir ou adiar a destruição do planeta, né? E o ODS 6 fala que água potável e saneamento, né? Garantir disponibilidade e manejo sustentável da água e saneamento para todos. Então, quem coloca, né, que os princípios aí da fiscalização estão de acordo com os objetivos, né, do desenvolvimento sustentável, significa que sabe que nós estamos em emergência climática, né? Significa que sabe que o Brasil está secando. Significa que sabe que o nosso estado é o terceiro que mais perdeu o espelho d'água. Então, quando a gente faz essa luta, né, intransigente, porque é uma luta intransigente mesmo, em defesa de Vargem das Flores, é porque nós sabemos que esta represa é a única que não vai ser atingida pelas barragens de rejeito de minério. Serra Azul pode ser contaminada, Rio Manso pode ser contaminado, o Rio das Velhas também está no caminho de alguma barragem que se rompe. Então, Vargem das Flores é a represa mais estratégica. Eu não sou advogada, mas no direito ambiental, o senhor vai saber, ou você vai saber mais do que eu, nós temos o princípio da precaução. Então, se nós temos algum tipo de risco que ameaça um manancial, nós não podemos pagar para ver. E essa PPP, por mais que vocês falem assim, é tudo legal. O Marcato já falou isso um tanto de vezes. A PPP permite que o estudo de impacto ambiental seja feito depois do leilão, certo? Só que nós estamos vendo uma desgraça anunciada legalmente. Do ponto de vista, né, ambiental, isso não poderia acontecer. Não dá para você esperar um leilão para olhar o prejuízo. E depois que a empresa já está, né, já tem a empresa para fazer a obra, ela chegar à conclusão que não dá para fazer. E o próprio secretário admitiu, na reunião com as comunidades quilombolas, que se tiver que desviar 30 quilômetros para tirar a Vargem das Flores do caminho, que é onde a gente tem mais conflito, eles vão desistir da obra. Ah, gente, isso é inconsequência. Porque vai trazer para o cenário dessa guerra que nós temos lá em Contagem por causa da água, uma empresa que nem é daqui, porque o leilão é internacional. Então, vai envolver uma empresa, que eu não sei qual vai ser, num conflito que não é dela. Esse conflito hoje é nosso com o governo estadual. Então, eu penso que isso tem que ser levado em consideração. A gente não peca por prevenir, por precaução. Nós não temos essa... Ninguém está com a corda no pescoço aqui para esse leilão sair logo, esse Rodoanel sair logo. Se a gente for ver, por exemplo, o Rodoanel de São Paulo, tem 20 anos que ele está em construção. Ele tem um tanto de problema. E hoje já tem gente avaliando lá que o anel já está obsoleto. Eu nem vou entrar nessa questão do traçado aqui, mas o nosso, ou esse que o Zema está querendo fazer, ele já passa em áreas altamente adensadas. Então, ele já é quase uma, em alguns trechos, ele já vai ser via urbana, porque tem casa dos dois lados.
Outra coisa que assim, me deixou muito assustada, na reunião que a gente fez em relação às comunidades quilombolas, e eu participei, né, foi a proposta apresentada. Não sei se as deputadas ficaram sabendo, mas foi feita uma proposta de se fazer um TAC, um termo de ajuste de conduta, para ser assinada entre as comunidades e o Estado, para que as comunidades aceitassem a consulta prévia depois do leilão. Nossa Senhora mesmo, né? É um negócio estarrecedor, é como se o que vai ser atingido, né, permitisse a violação do direito. Hoje as comunidades vão ter uma reunião para responder, né, essa proposta, que é uma proposta, no mínimo, indecente. A consulta é prévia, então ela tem que ser feita antes do leilão, porque o leilão é um passo muito grande e já envolve, no mínimo, mais 2 bilhões. Os 3 bilhões do Estado estão aqui, mas vai trazer 2 bilhões de uma empresa. Então, eu acho que é um desrespeito com a empresa também, que não está envolvida nisso. E aí o que a gente tem, a impressão que a gente tem, é que, primeiro, o Estado vai garantir que o licenciamento seja feito e vai encontrar todas as medidas de mitigação, todas as medidas de compensação e vai conseguir fazer um estudo, né, de impacto, que é possível fazer o rodoanel com as devidas compensações. Essa é a impressão que eu tenho. Por isso que eu até desconfio desse estudo que vai ser feito, que tem que ser feito pela empresa. A própria empresa vai pagar a consultoria para ter os estudos. E também parece que o Estado já conta com a permissão das comunidades quilombolas. É como se já contasse que as comunidades quilombolas não vão colocar nenhuma objeção em relação a essa obra. Então, eu acho que não teria problema nenhum o Estado, primeiro, fizesse o estudo de impacto ambiental. Ele tem 3 bilhões para colocar nessa obra. O estudo é o mais barato. O estudo de impacto ambiental é o que menos custa nessa obra. Então, para o Estado colocar fazer um leilão, ele primeiro já teria que saber se a obra vai ser possível de ser feita. Então, esse leilão ele não pode acontecer dia 12. Acho que o Estado tem que recuar e fazer o estudo e tira dos 3 bilhões mesmo. Não pode falar que não tem dinheiro. Então, é isso. Nós vamos continuar na luta, né? E nós não vamos aceitar que acabem com a água da região metropolitana, porque é isso que está em jogo. Sim, sim. Passar a palavra para o Pedro Henrique. Cristina. A primeira é a Sônia, da Comissão das Nascentes Imperiais, né, o bairro lá de Contagem. E a segunda é a Cristina, do Movimento SOS Vargem das Flores. Bom, eu agradeço muito as considerações, tanto sua, Sônia, como sua, Cristina. Eu falo que o Tribunal de Contas e os órgãos do Estado, os órgãos do poder público como um todo, ele tem que sair do seu castelo e ir às ruas, né, para entender os problemas e para pegar as informações que, muitas vezes, os papéis, as planilhas, os documentos que constam nos processos licitatórios não conseguem traduzir para a gente. E essas audiências públicas servem para isso, no meu modo de ver. Por isso que, sempre que há convite ao Tribunal de Contas, eu faço questão de vir, até para aprender a situação concreta que eu estou vendo ali no processo. Então, vocês podem ter certeza que essas considerações, obviamente, conheço o princípio da precaução, como conheço o princípio da prevenção em direito ambiental. Eu estudei muito licitações sustentáveis. Então, a gente, na unidade técnica, vai levar isso em consideração em todas as nossas análises. Eu já me comprometo aqui, senhora presidente, a fazer o acompanhamento da Convenção 69, do cumprimento da Convenção 69 da OIT, não agora, né, na fase de execução contratual, para verificar se os pressupostos dela estão sendo atendidos, se as comunidades tradicionais vão, de fato, ser ouvidas e se essa oitiva das comunidades tradicionais não vai ser meramente formal,
mas se ela, de fato, pode surtir algum efeito do ponto de vista prático. Mas, de uma forma geral, acredito que todos os órgãos de controle e órgãos do poder público devem ouvir e devem internalizar essas demandas para a gente levar em consideração nas nossas ações de controle. Podem ter certeza que essas considerações vão ser levadas em conta pela equipe da unidade técnica durante o acompanhamento. É claro, a gente depende de outros órgãos também para a execução dos nossos trabalhos. A unidade técnica, isoladamente, não consegue suspender uma licitação, não consegue barrar a assinatura de um contrato, mas a gente dá todo o suporte jurídico para que outros órgãos atuem nesse ponto. Então, agradeço as considerações. Fala no microfone para nós, porque quem está em casa não te ouve. Inclusive, a Cristina esqueceu de falar que não são todas as comunidades, ele não tem o mapeamento de todas as comunidades também. Que ele mesmo falou que depois do estudo ambiental, olha as comunidades que não estão cadastradas, porque tem várias comunidades que não estão cadastradas dentro do traçado. E nem no mapeamento dos mananciais. E nem no mapeamento dos mananciais também. Tá. Obrigado. Diante da fala, né, do próprio secretário responsável pela obra dizer tudo isso, qual é a legalidade que está de avançar com o projeto, que ele não conhece, não mapeou os mananciais, como é que ele planejou? Né? Acho que a pergunta, e acho que essa mesa de diálogo que vocês estão participando, né, de negociação, esqueci como é que chama, um comitê? A comissão. Acho que são perguntas que têm que aparecer ali. Né? Como tem legalidade um projeto dessa magnitude, né, faraônica, feita às pressas e com respostas nítidas, respostas que ficam negritadas, de que nem o governo do Estado sabe aonde vai passar o traçado Rodoanel. Ele não sabe onde estão os mananciais, onde que ele vai ter que desviar. Então, assim, não só não tem legalidade, por não ter ouvido as comunidades, mas a gente vai reforçar isso. Então, a lei de responsabilidade, ou a lei da PPP, né, que autoriza gastos públicos, o limite de gastos públicos, sem planejamento, não tem como saber qual que é o limite. Então, acho que essa também é algo que precisa sair dessa audiência com mais uma irregularidade, com mais uma ilegalidade, que o planejamento segue sem ter previsão de qual será o real gasto caso haja o leilão e só depois a consulta, só depois cadastrar as comunidades tradicionais, só depois mapear os mananciais, as APAs, como a APA da Lajinha. É caótico, né? De novo, não tem nada, e muito menos de legalidade. Né? A postura do governador é de irresponsabilidade com o Estado de Minas Gerais. Essas matérias vão abandonar o projeto. É um projeto de interesse coletivo? É um projeto para o Estado de Minas Gerais? Pode simplesmente abandonar toda vez que é questionada a legalidade? Só demonstra ilegalidade. Passo a palavra para a deputada Beatriz. Obrigada, presidenta. Veja só, requerimento de número 10.129, de 2021, da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Foi um requerimento que solicitou informações à Secretaria de Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável respeito de estudo técnico acerca dos impactos ambiental e cultural do traçado do Rodoanel da região metropolitana de Belo Horizonte, tendo em vista que o processo de discussão do projeto não contempla estudo consistente. Esse é um requerimento respondido. Qual é a resposta? Não tem estudo. Então, nós estamos com risco de iniciar um processo de um grande empreendimento, de um rodoanel, sem estudo. A resposta, que está datada de fevereiro deste ano, não compõe, até o momento, o processo de regularização ambiental, sobre o qual essa subsecretaria, que é a de regularização ambiental, possa emitir qualquer avaliação. Não tem estudo, gente. Aí eu vou continuar. Eu achei essas respostas aqui muito didáticas por parte do governo do Estado. É um requerimento de comissão 8.975, de 2021, essa da Comissão de Administração Pública. Foram vários requerimentos, um requerimento, inclusive de minha autoria, que eu fiz a pedido dos movimentos. E aí as respostas são surpreendentes. Eu vou direto às respostas aqui, que eu já as assinalei.
sobre a área de preservação ambiental e impactos em mananciais. Resposta do governo. O traçado referencial buscou por alternativas que evitassem o corte de bacias hidrográficas e demais corpos hídricos. Que alternativas? Que alternativa que foi buscada? Sendo que, quando a gente questiona, o secretário fala que vai pegar a bola, o juiz, o apito e vai embora para casa. Continuando a leitura. O projeto a nível executivo a ser elaborado pela concessionária deverá contemplar as melhores tecnologias de drenagem, abre parênteses, descida d'água, caixas de acumulação, controle de vazão, sarjetas de corte e valetas que impedem o escoamento de águas contaminadas para os mananciais. A modelagem prevê a gestão de riscos de eventos críticos, com o objetivo de garantir a preservação e a manutenção do uso dos recursos hídricos durante a concessão. Nos locais onde há presença de manancial, o projeto trará dispositivos que permitem um controle do lançamento do caudal pluvial nas bacias para garantir controle sobre poluentes como derramamentos. O governo assume, né, que vai fazer um rodoanel na área de mananciais. Aí, ainda dentro das respostas desse mesmo requerimento, elaboração e aprovação de estudo de impacto ambiental, EIA-RIMA, antes do início do processo licitatório para a realização das obras. Os estudos ambientais para o, a resposta do governo. Os estudos ambientais para o licenciamento serão desenvolvidos pelo concessionário. Após esses estudos, será possível entender os impactos e as compensações necessárias para o projeto. O concessionário é quem vai ganhar o leilão, não é isso? Eu entendi certinho? O concessionário é quem vai ganhar o leilão. É isso mesmo? É quem vai ganhar o leilão que vai fazer o estudo ambiental? Então, não é o Estado protegendo os nossos mananciais, a nossa bacia. É o ente privado que ganhou no leilão que vai fazer o estudo. Quem vai proteger a sociedade nesse estudo? Quem vai proteger os interesses coletivos nesse estudo? Jesus, né? Porque está sobrando só para ele. Vamos lá. Valor do pedágio proposto. Essa é fantástica. O rodoanel contará com as últimas tecnologias de pedagiamento, o que refletirá uma cobrança mais justa aos usuários, com um valor de 0,35 centavos por quilômetro. O pedágio será proporcional à distância percorrida no trecho e permitirá que usuários paguem exatamente pelo uso da rodovia. Mas hoje não é assim, não? Eu me confundi agora. Hoje a gente não paga, não é por isso, não. Serão oferecidos também descontos para usuários com TAG. Olha que fantástico. 8%. Para usuários frequentes, até 10%. E para longas distâncias com TAG, o uso integral do trecho, 20%. É um leilão, né? Aqui está, ó, 20%. Se você andar tudo. Se você andar frequentemente, 10%. E se você tiver a tagzinha, 8%. É. E é válido ponderar que a tarifa quilométrica será reajustada anualmente. Nossa, foi isso que deixou a gente mais tranquilo, né? Que a tarifa será ajustada anualmente. Quem protege a população? Quem protege o povo? O 0,35 centavos por quilômetro significará o pedágio mais caro, ou um dos mais caros do país. O governo já está assumindo que é exatamente isso que ele fará. Então, sim, isso aqui são questões respondidas pelo próprio governo do Estado. Não tem estudo, mas ele já sabe que vai atingir manancial, vai fazer tudo para atingir só um pouquinho o manancial, né, para diminuir o impacto. A situação é uma catástrofe, né? Então, essas respostas, elas confirmam, né, todas as nossas
Para vocês terem uma ideia, aqui, ó, cobrança tarifária por quilômetro rodado. 100 quilômetros será o valor de R$ 35,00. Para a gente... Isso aqui está sem reajuste, né? Se foi reajustado recentemente, não está atualizado. Mas, se eu saio de Belo Horizonte para São Paulo, eu pagava R$ 18,40. O Rodoanel vai ficar quase duas vezes a minha ida para São Paulo de carro. Essa é a tarifa justa, viu? Com 20% de desconto, se você andar todo o trecho. Então, é grave, né? E essa situação precisa, de fato, ter um posicionamento mais de suspensão desse leilão, né, que está para acontecer. São essas as minhas considerações em relação a todo esse debate do Rodoanel. Vale lembrar que nós estamos diante da possibilidade da extinção de 40 nascentes, impactos emananciais essenciais para Belo Horizonte. Passa em três áreas, o primeiro traçado, né, passava em três áreas de proteção ambiental de Ribeirão das Neves. O impacto, por exemplo, o proposta do Rodoanel contraria o plano diretor, nós pesquisamos esse plano diretor de Ribeirão das Neves. Nós cobramos muito, né, um estudo sobre a reforma do atual anel rodoviário, porque que nunca foi uma opção. Eu estou aqui com um estudo, vou localizá-lo só um minutinho aqui, ó, do Fórum Permanente São Francisco, que a reestruturação do anel rodoviário como alternativa para o Rodoanel Metropolitano de Belo Horizonte. Esse estudo é de 22 de novembro de 2021. Nunca foi uma possibilidade, né, uma alternativa para o governo do Estado. A questão da participação popular não aconteceu. Não é? Essas audiências e a forma como o governo disse que teve essa mania de tomar café na casa das pessoas, né? Transformando uma ação institucional pública em algo privado. Eu questionei o secretário, ele falou: mas a prefeita tomou café na minha casa, e eu conheço. Cada um toma café onde quiser, não é? Tem gente que nem café toma. Mas o que que um café que ele oferece? Como é que mistura, gente? Como é que mistura a atuação de forma privada com interesses públicos? Quando a Comissão de Direitos Humanos foi lá na comunidade nascente dos Imperiais, não foi isso? Foi relatando isso. O secretário vai na casa de lideranças comunitárias. Ele vai na casa de liderança. Ele não faz a reunião assim, ó, aberta, porta aberta, todo mundo senta, quem participa, pode perguntar o que quiser. Não, ele vai na casa das pessoas, né? Foi relatado, vai lá na audiência pública da Comissão de Direitos Humanos, foi relatado, vai, conversa individualmente. Quer dizer, um processo tem que ser público. O dinheiro é público, a atuação é pública, portanto, o espaço para fazer o debate precisa ser público. Eu recebi como resposta que sim, foi feita uma audiência. Aí colocou o áudio do carro de som que rodou. O som ele limitava a participação das pessoas. Né? Já dizia aquilo que não pode, quem não pode. Quer dizer, eu nem questionei, porque o áudio já disse como é que não foi feita o debate e a participação das pessoas, que, de fato, não aconteceu. Então, deixando aqui essas considerações, nós... Nos debates que foram feitos, várias inconsistências, incompletudes, nós apontamos na perspectiva de que essas coisas pudessem ser solucionadas. Não foram, o governo persiste nesse rodominério que eu vou repetir. A quem interessa esse leilão feito na porta da eleição? Obrigada, presidenta. Obrigada, deputada Beatriz. Então... Nós vamos finalizar a audiência era, de fato, para ouvir o Tribunal de Contas, a partir dessas reuniões que o Estado tem promovido e a presença do Tribunal de Contas acompanhando também deixa a gente... É uma aliada a mais, né? Seguro não estamos, tranquilo não estamos, nós estamos vendo, mais uma vez, o poder econômico passando por cima dos povos tradicionais, das histórias, das memórias, dos bairros, a higienização de vários bairros, porque a gente está vendo o Jardim Imperial
é justamente várzea, é higienização das cidades, né, em nome desse pseudo-progresso, que é passar asfalto em cima de histórias, de memórias. Então, tem muita subjetividade. E o que a gente vem buscando fazer nessa Comissão de Direitos Humanos é dizer que o subjetivo das pessoas também é político, que o Estado ele é violenta quando também desconsidera tudo isso. E a gente percebe, até mesmo pelas manchetes de jornais, da imprensa, de que irregularidades nós estamos vendo na atuação do governador Zema, com essa sana de entregar recursos do crime da Vale para empresários que ainda não tem nome, né? Não tem nome, mas ele corre para entregar esses recursos, desconsiderando tudo que a gente está levantando. Mas nós não vamos sair daqui com a cabeça baixa, muito pelo contrário, né? Temos informações que a gente vai reforçar com requerimentos, talvez compartilhar com vocês alguns requerimentos que a gente está formulando, tem que formular com mais cuidado, né? Que a gente não acusa ainda o governo do Estado de ter praticado improbidade, mas nós precisamos provas disso para que todas essas nossas narrativas não caiam... não caiam, né? E que sustente o que as comunidades estão trazendo. Então, nós iremos encaminhar requerimento pedindo mais informações sobre a lei de responsabilidade fiscal, a lei eleitoral, os limites da atuação do governo em um ano eleitoral, e essa corrida deixa muita dúvida, deixa insegurança, e aí não dá para pensar em gestão pública sem transparência, sem segurança, sem legalidade. E aqui eu quero reforçar. Nós recebemos uma carta das comunidades tradicionais, dos povos e comunidades tradicionais. Nós estamos falando de centenas que precisam ser preservadas. Elas serão encaminhadas para a OIT. O link dessa audiência também. E aí eu peço também o relatório. Vocês falaram que já aponta a necessidade de observar o Tratado 169, né, a Convenção 169. Isso reforça o que a gente falou aqui. Então, a gente vai mandar o link para a OIT para continuar denunciando o estado de exceção que o Estado de Minas Gerais está vivendo, né, sobre controle das mineradoras. Até quando elas reparam o Estado, elas continuam sob controle do governo, né? Ele terceirizou o governo todo, e a gente vai seguindo aqui, dando voz e vez àqueles que são sempre pegos de surpresa, né? Sabe, pelos jornais e não pelo governador. Cumprida a finalidade dessa reunião, os requerimentos que a gente vai formular aqui serão aprovados na próxima reunião dessa comissão. Só um instante. Eu meio fechei aqui, mas eu achei de volta. Nunca decoro. Cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença, né, do movimento Várzea das Flores, das comunidades de Contagem, que estão aqui também organizados, a deputada Beatriz, a deputada Ulisses, que aqui esteve com a gente e acompanha de forma remota. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.